Seu Carlinhos! Opa! Bom dia! Ô Carlinhos! Bom dia a vocês! Bom dia, seu Carlinhos! Tudo beleza, Chico? Chico, viemos atrás do senhor. Estamos aqui de novo, Chico. Estou com saudade do senhor, Chico. É? Foi. Oh, meu Deus, eu fico até emocionado. Há 2 anos, né? 2 anos? Bom dia! Bom dia! Ah, o senhor tá bom, Chico? Eu tô, graças a Deus, e o senhor? Ainda bem, graças a Deus. Que bom. O Gal, lembra daquele dia, Gal? Você que eu trazia o meu amigo? Vai! Isso é sério? Bença, tio! Bença, tio! É tio Zé agora! É tio Zé! É tio Zé, né? E o seu Carlinhos, como que tá a vida? Tudo beleza, Gal? Tá bom? Saúde? Graças a Deus! Tudo! Continua fazendo rapadura? Tá fazendo, Gal! Tá fazendo! Chico. É. Mas eu fui roubado esse tempo atrás. Mas ele estava falando agora, meu Deus. Mas graças a Deus eu comprei outros tachos, estou fazendo demais. Mas agora tem que guardar escondido o tacho. Mas agora tá bem guardado. Tá bem guardado, né? Tá bem guardado, Chico. Oh, meu Deus. Porque a gente não pode parar, eu tenho as canas aqui, eu tenho bastante cana. É. E como é que eu vou fazer sem ter a... Sem ter o tacho, né? É, ué, mas deu tudo certo. O senhor tinha 2 tachos, era isso? Tinha 4 tachos. E foi tudo embora? Tudo embora. E era aquele grandão, né? O seu, o senhor conhece. Eu vi, O senhor já viu o filme. Eu filmei, o senhor já viu o filme que eu vi. Mas o negócio... Até aqui nesse cantão tá... O povo tá de zóio, não. Pois é, nesse com a gente, né? Sei lá, a turma aí, né? Parece que a gente vem, olha as coisas, que vem sondar pra pegar, né? Mas está tudo beleza. Eu pedi pra Nossa Senhora me iluminar as faixas pra mim e iluminou. E eu fui atrás e consegui, comprei. Comprou? Comprei. Comprou novo? Não, é tudo usado. Tipo. Tudo usado? É tudo usado. Novo não existe mais, tipo. Daquele tamanho não, né? Não, não tem mais. É difícil achar, né? Não, pode achar sim, mas aí eles não conseguem, não. Não vejo aí pra comprar, não. Não tem mesmo. O povo usa de enfeite aquilo agora, né? É, de enfeite. Não é pra trabalho, né? O Carlinhos, aquilo é cruzinho que tá lá em cima. É, o igrejinho, o vizinho por lá. Ela tem uma santinha. Mas morreu, gente, né? Não, é por lá, não é nada aí. Ele põe a igrejinha lá e põe uma Nossa Senhora. Põe uma Nossa Senhora. Porque eu uso botar a cruz no lugar que morre alguém, né? Não. Mas não é o caso. Não é o caso. Depois de... É devoção mesmo. É, de cuidar de Deus mesmo. Tem nada de... Legal. Então vamos chegar, seu Chico? Vamos. O senhor vai abrir para entrar? Não, abrir para eu. Vamos. O senhor gostou, seu Zé? O senhor quer filmar eu? Vai treinando, o senhor falou que quer o celular? Não, mas você tem que ficar assim. Aí, é assim mesmo. Amanhã vai filmar eu. Não, você tem que pôr. Não. Você vai filmar, o senhor vai filmar eu. Ele tá pensando que é pra filmar eu. Agora que ele entendeu. É pra filmar eu. Agora Deus não é o Chico, tio. A formiga, lá embaixo. É, não deixa eu levar, né? Tá bom. Ó, o formiga, tchau. Vou ficar com o celular mesmo. Meu irmão. Meu irmão Chico. Tá cachorro. Formou o gado, Carlinhos. Vamos pegar o gado lá. Não vai mais não. O cara... Deixa o carro no terreiro. Ô, Chico, deixa o carro no terreiro lá. Ah, tá aqui, deixa aí. Não, deixa lá. Ah, mas fazer manobra aqui é mais fácil. Isso não, mas eu achei no terreiro do dia. Ah, carrão. Não, mas daí fica desorna a casa. Não, tá gostando de filmar? Ah, gostei. Não, eu não quero botar o carro lá porque desorna. Ah, então é. Esse carro é da cidade, eu quero só filmar coisa da roça. Ah, da roça. Entendeu? Entendi. É por isso, é. Isso. Tá certo. Vai lhe dar uma cana dessas, montar. Vai levar, ó. Essa cana aqui é cana 27. Essa cana é molinha, pode até puxar, essa cana é boa. 27? É, o nome dela. É da Embrapa, é isso aí? Essa? Não, ah, Chico, essa cana é antiga, Chico. É antiga? É antiga, é. Você se chama 27? É, nós chamamos 27, o nome dela. Porque inventaram essa variação em 1927? Não, pode ser, né? Não, não pode nem ficar aqui. Eu vou vir aí. É, vem aqui, né? Tira as ponturas e põe o pano da cana e eu pego a cana pra lá comer. Ô, seu Carlinhos, antiga não tinha aquela cana caiana, tinha a cana roxinha. Tinha. É, e por que que tem nome de cana 27? Não sei explicar. Mas era o povo chamava de 27. Cana 27, de certo, com certeza, 27 pessoas, tipo a cana, né? Ixi. E pô, mano, cara, 27. Nossa, Chico. Seja bem-vindo de novo na minha casa, Chico. Oh, muito obrigado. Obrigado. Seja bem-vindo de novo na minha casa. Dois anos. Deus abençoe o senhor. Eu, senhor, né? Nós tudo, que nós estamos em 5 aqui, né? É. Ah, o tio Zé, o Carlos, o Bobinho, o senhor e eu, né? Legal. Estamos de novo apresentando de novo aqui, né? Legal. Na minha casa aqui. Agradeço o senhor ter convidado nós aqui. Não, mas... Eu fico enrolando, mas na hora que eu tô aqui eu gosto. Não, exatamente. Não, porque vocês recebem a gente tão bem que a gente fica emocionado. Mas tem bom, mas eu pergunto o senhor. Ele fala. Ele fala, é. Até ele me deu o número de telefone dele do senhor pra mim. É. Passou pra mim. Não consegui ligar pro senhor. É porque o meu telefone não pega ligação. É muita gente querendo falar comigo. Então, mas eu faz tempo que eu conheço, mas não consigo. É. Então, quando nós vamos na casa dele, a minha casa não tem graça igual a sua, porque a minha casa é a casa que é casa, só tem a horta ali do lado. Não tem um lugar de fazer rapadura, não tem um paiolzinho de milho. Mas tem a casa, né, Chico? É a casa, tá certo. Agora o senhor me desarmou, viu? Ô, seu Carlinhos, eu tô vendo essas madeiras aqui, eu queria que o senhor falasse pra mim que madeira que é essa aqui, ó. É canela ou sassafrás? Ah, isso é que sassafrás? É cheiroso, isso é cheiroso. É? Mas o senhor usa ela para botar na pinga, alguma coisa, não? É põe na pinga mesmo. Nossa! Acorda o pau aqui, põe na pinga, a pinga fica melhor ainda. Nossa, que delícia! Com esse pau aqui? Olha a delícia que é o cheiro, Carl. É. Se você pegar mais com o canivete, ele vai dar um cheiro. Tem que quebrar ela assim, né? É, quebrar, é. Cortar, isso aqui é um cheiro cheiroso. Mas tá cheirando. Isso aí é pau que estava caído no mato, seu Carlinhos? Não, ele estava no mato, eu cortei pra mim, tem cupim, pega, seu cupim é uma árvore muito antiga, já caiu o cupim, pega. Mas o senhor usa para botar na pinga mesmo, isso aí? Não, eu uso pra lenha. Pra lenha? É, molhão. Ai, mas o senhor não arruma um pedaço desse aí pra mim? Porque... Arruma aí, entendeu? Não, tem lá. Sabe por quê? Isso aí para botar na pinga, porque assim, não para fazer pinga mesmo, mas assim, é gostoso você colocar num bolo, dá sabor. A pinga com isso aí, entendeu? Isso eu não sei, Chico. É, então, eu fazia licor, por isso que eu tô falando pro senhor. Aí você faz uma pinga com isso, aí você coloca na hora do bolo. Vira uma essência. É, vira uma essência, fica um cheiro bom, é. Não sabia disso, não. É. Seu Zé tá quietinho aí, seu Zé. Então vamos chegar, vamos. Pinga ficou meio estarado. É, por isso que ele veio. Mas eu não tirei leite ainda. Não? Eu não tinha chegado, não tinha levado a quinha. Nossa, mas eu tinha que ter falado, então. Eu chegava mais cedo. Não, mas tá bom, agora tá bom. Pra não deixar a vaca sofrendo. Vamos lá. Com licença. Que pintarada que tem essa galinha aí, seu Carlinhos? Oi? Que pintarada que tem essa galinha? Olha. Não, é de duas galinhas. Botou ovo junto, né? Não, é de duas galinhas. Eu pus duas galinhas tocar e depois eu passei numa só. Ah, e aceita? Ela é cuidadeira, né? É. Tem umas galinhas que é cuidadeira, tem umas não, que não é, né? É, duas ela e mais um, né? É. Tirou 24 quintinhos. 24? É, que o Zé dela, mas morreu uns morreu dois. Algum, né? Morreu uns dois já. Então, vamos lá, vamos tirar o leite, eu tô com dó da vaca já. Não, não, mas a vaca já tá, mas não vai de noite, cara. Eu parto 6 horas. Ah, é, tá. Então a Uber não tá estourando não, né? Não, não. Eu parto 6 horas. Deixa eu pegar uma casinha aqui. Vamos. Eu vou colocar minha bolsa aqui pra não esquecer, né? Quer que eu leve? Não, não precisa levar. É porque tá pesado, Carl, isso aí. Uma coisa não, uma cabacinha aqui. Olha que bonitinha a cabacinha. Você tava falando lá na sua casa que você tinha uns pés lá, né? Eu faço ninho, cara. É, ninho de passarinho, minha avó pegava umas grandonas e fazia vasilha para lavar arroz. É, mas sabe o que fica desse tamanho mesmo? Não, tem umas que é maior, né? Tem maior. Nós falamos até no seu Joaquim lá que o senhor falou para mim, né? Então, é. Eu tenho muito bem que essa aqui é curtidinha. Tá curtidinha esse negocinho. E ela fica bonita. Nossa, eu já curti. Ah, que saudade daqui, gente. Essa fornada tem história. A turma da rapadura. É, turma daqui. O senhor já tira o leite aí? Não, vou tirar agora. Então, no copo do liquidificador? É. Olha que grama diferente essa. Essa grama é excelente. Que bonita, nunca vi. Não? Não. Não, nunca vi. Eu plantei 4 mudinhos dela aqui e já foi formando. Ele tá formando, né? É. Legal. O senhor vai tirar no pasto o leite? Não, tiraram lá. Ah, tem um currazinho lá. Vamos lá. Pavão. É, já tem, agora daqui a pouco já é. Porque ele abre as penas. Não, abre. Quando chegar a mulher de pertinho. Ah, quando as mulheres chegam, ele se mostra. Ele faz festa pra mulher dele. Agora é tempo, cara. É tempo? É tempo, agora é tempo deles da favor chocar, né? Aham. Favor chocar, ele faz festa, pesa. Aham. Ele faz festa, pesa e ele. Mas não tinha tanto pavão da outra vez aqui, tinha? Não, não. Criou, né? 2 anos atrás eu tinha só 5 pavão só. Criou agora? Agora eu tô com 16 pavão. Nossa. Aí, olha, tá tudo reformado aqui. Mas o senhor vende pavão? Ué, cara, a turma quer comprar, mas a gente pede dinheiro, a turma chácara não compra não. Ah. É, eu não compro não, porque... Quanto que vale o pavão, senhor? Ué, eu peço 1000 para um casal, né? Um casal 1000. Mas e a turma... Acha que não... Acho que é caro. Vai por menos, não. Não. É 1000 quando é, menos de 1000. É 1000? É. Menos de 1000 eu fico com ele. Não, fica aí, legal. Eu tenho 16, agora eu tenho 6 machos. É. O pessoal compra o ovo também, né? Deixa eu pé. Vai, tem que. A vaca vai entrar aqui, não vai? Vai. Mas então nós não vai poder ficar aqui, não. Não, não, vai. A vaca é mansinha, deixa eu tocar ela lá. É mansa? Deixa eu tocar ela lá. Nossa, mas olha o tamanho do bezerro. O bezerro já tá um garrote ali. Não, já é mansinha, já. Vem. Imita o pavão, tio Zé. Ah, ele não consegue. Pode entrar? É mansinha. É mansa? É. Que cria que é dessa vaca aí? É que cria que é dela. Qual cria que é? Primeira, segunda? Segunda cria. Segunda, né? Já é um garrafão, né? Nossa, ele tá do tamanho da vaca já. Já é uma novilha. Ah, é novilha? Já é quase. Já é uma novilha. Tá bonito, hein? Tá. Eu parto 6 horas, 6 e pouquinho, eu acordo. Se eu tiro o leite só para... É só para espelho, né? Para atingir o café, né? É. Ah, ele assustou que eu desci. Isso é uma tira de couro que o senhor tá usando aí? Mas que é... O que é? É uma cor de... Ah, já sei. É, cinta de estique para moto, assim, né? É. Estique para moto? E uma moto, isso aqui. Ele é um malho bem distante. Vamos parar. Quer dizer, Chico, tá com 10 meses. 10 meses? É. Mas você só tá tirando leite aí porque você precisa de um leitinho, né? Porque já dava pra desmamar, né? Não, eu tava bom pra mim desmamar ela, né? Já tá na hora, né? Já tá pra hora, né? Porque ela também já pegou cria. Ah, já tá enxertada? Já tá. Faz um mês que ela pegou cria. E então eu quero secar ela, né? Comprar outro pra mim desmamar ela. Você não avisa aqui com 10 meses se aumentar, né? Eu já não vi, né, Gal? É, ué. Ô, seu Carlinho, como que o senhor cura berne, carrapato, essas coisas? Eu curo com neguvon. Neguvon. É, eu não gosto de pegar o Omec. É Vomec que você não gosta? Não, o Omec acabou, agora é de tomate, né? Tá, mas é a mesma coisa de Vomec, né? Não, Vomec. Mas o problema é por causa do leite, cara. Contamina o leite. Não, eu não gosto. Eu curo mais. Você vai curando o que vai aparecendo, então. É, quando eu vou mesmo e o burrinho já queimado, e compro também o Super Mil. Sei. E, então, mas antigamente não tinha essas coisas, não, né? Não tinha. Agora é que apareceu, né? Como é que vocês curavam antigamente? Eu curava quando eu vou mesmo com criolina. Criolina. É, do tempo do meu pai, né? Isso, é. É, até mais do meu pai era criolina. Quanto, até do meu avô, eu lembro um pouquinho do meu avô, porque tempo lá dava muito, né, com uma bichinha, curar com ferro quente. Ferro quente? É. Mas não colocava fumo, óleo queimado? Não tinha nada, era o tempo do meu pai falava, né? Era ferro quente? É, porque juntava uma bichinha na criação, não tinha negrovô, só tinha, né, não matava, né? Tentava o ferro no fogo, um ferro, né? Jogava, né, matava o bicheiro, tá? Ah, mas isso quando tava bicheira já, né? Era bicheira. Mas quando tava o berne ainda? Não, quando o berne era criolina mesmo. Era criolina. É criolina, pode parecer o Tajubá, daí agora vem vindo esses mais modernos, né? O de tomate, o Vomec e Super Mil, né? Ah. Que vem... Pra curar. Que vem curar um gato. Aí você compra lá na loja rural, na casa rural. É. Tá certo. Bom, vai lá. Com óleo queimado também, né? É, óleo queimado. Com óleo queimado, né? Misturava um pouco. Não, isso eu não sei. Era só... Eu acho que só criolina pura mesmo. Criolina pura. Agora hoje, né? Agora hoje põe no govão com óleo queimado. Aham. É. Você põe um pouquinho no govão, um tanto de óleo queimado e mistura e põe na cação. Acho que é pra espalhar e ficar grudado, né? É, porque o óleo queimado fica grudado. É. Só não tem nem o banquinho, né? Pra tirar um só, né? Não tem, é no calcanhar mesmo, Chico. Mas se fosse 10 vacas, era no calcanhar também? Não, daí era o banquinho, né? Era o banquinho, porque 10 vacas aí, você não aguenta ficar de... Não aguenta, né? Ficar de calcanhar, né? E essa vaquinha é mansinha, porque não tá nem amarrada, né? Mansinha. Você amarrou não tá nem amarrada a cabeça dela. Não, é isso mesmo. Seu Carlinhos, o senhor lembra que tinha que os antigos às vezes pegavam a bosta da vaca e passava perto do machucado para a vaca não lamber? Não, eu lembro sim. Ah. Não, se você curar uma criação que tem bastante verme, você faz uma vaca de verme, você passava o remédio e passava as vacas para ela não lamber. Para não lamber o veneno. Olha que interessante isso. Não é assim? Fazia isso. Legal. E as vacinas, seu Carlinho, obrigatório dar, não é? É, obrigatório dar. A turma passa aqui de vez em quando? Não, nós compra, Chico. É na hora de compra e venda que tem que ter, né? Tem a afetosa, acabou. Não tem mais, né? Essa afetosa acabou. Não, acabou. Agora tem a raiva. A raiva. É, porque daí sai aquela afetosa e daí a raiva, né? E a brucelose não dá também? Não tem isso também. Tem que também? Tem que ensinar. Mas só que a minha não ensinar não. Porque a minha, mas eu tenho que pôr ela no cartão. Sei. Eu tenho um cartão portugural, né? Ah. Então tem que pagar no cartão, mas eu não ponho cartão. Porque no cartão tem que ser com 3 meses, Chico. Ah, tem a idade certa. É 3 meses, é da cação, você tem que comprar a vacina e pôr na taquinha. Uhum. Mas é claro, a gente tem que pagar tudo com a gente. A vacina. Mas o senhor não tira leite à tarde também, né? Não, só cedo. Só cedo não, eu aguento esperar chegar no engenho ainda, quando é isso. Tava esperando. Pra fazer um filme, né, gente? Só pra... ó. É, pra fazer um filme, né? Aqui. Boa ideia que o senhor teve, pra esperar, né? É, ué. Pra mostrar, né? É, vai. O Cal falou que o senhor vai plantar, mas não tá arado a terra. Não, né? O rapazinho ligava pra mim ontem, que ele vinha hoje, Chico, parar, mas não ligou. Não ligou? Não. Mas ele vinha com o trator? Ele vinha com o trator. É. Então eu tô esperando ele vir, mas não gosto agora, agora é só amanhã. Eu pensei que eu ia chegar aqui, o senhor tava lá com a matraca já plantando. Não, tem que esperar a chuva, tem que arar a terra, né? O senhor vai esperar a primeira chuva? Não vou arar a terra, depois Deus não dá chuva, depois levantar. Então tem que esperar a chuva? É, tá. Com a terra. Sim, terra arada, depois a chuva, aí que o senhor planta. Daí até amanhã é um arquivo de terra, que eu vou plantar no 14, meu. O que que você vai plantar? Plantar milho. Milho? É. É. Até já fui nos outros, foi segunda, terça-feira, comprei a dupla, eu comprei 10 sacos de adubo. 10 sacos de adubo. Pra fazer adubação, né? E quem que vai plantar? O senhor planta sozinho? Não, mas daí eu vou arrumar uma máquina, arrumar um trator. Pra plantar? É, pra plantar. Ah, tem plantadeira, máquina plantadeira. É, plantadeira, agora hoje tá muito mais embolhando, né, Chico? Tá certo. Primeiro era plantado tudo na enxada, né? É. Então, aquele que me plantando enxada, eu gasto bastante tempo, né? Mais ou menos quanto fosse só o senhorzinho? Pra mim vai uns 30 dias plantar. 30? É, mãe. Botar o adubo e a semente. A semente, porque agora um trator hoje faz com 2 horas. Plantadeira já solta o adubo na hora, junto. É, junto. Põe o milho junto, sai tudo junto. 2 horas? É, o trabalho de uma pessoa em 30 dias. 30 dias, a máquina hoje faz em 2 horas, Chico. É muito rápido. É rápido. Hoje mudou muitas coisas, tudo mais fácil. Mas ela fica plantada certinho, o adubo fica certinho? Certinho. Olha só. A máquina assim, vai pôr um adubo, enche. Ela é umas caixinhas do tipo... desse copo aqui, né? Você vai encher no copo? Enche o copo e tem um copo de adubo e um copo da semente, né? Tá. Então a máquina faz tudo. Daí o tratorista pergunta pro senhor, que distância que o senhor quer, essas coisas? Pergunta? A base é um par um pouquinho, um pé no meio do outro. Um par um pouquinho? Mas cai quantas sementes? 3? Não, sai uma só. Uma só? Então é uma semente cada... palmo. Dá o quê? Palmo e meio. Uns 50 centímetros, né? Ah, 50. Não, é uma mão e um pouquinho de diferença. Uma mão e um pouquinho dá 30. É uns 40 centímetros. 40 centímetros. De um pé no meio do outro. Tá certo. Que agora, depois então mais fácil para penar. Capim hoje, né? É verdade, a enxada passa no meio, né? Não, hoje capim tá no cavalo, Chico. O quê? Tá no cavalo. Ah. Verdade. Não, essa aí que você vai explicar pra mim, capim do cavalo? Capim não, hoje tem um ladinho pra capinar, no meio. Sei. Mandioca mesmo, capim do cavalo hoje, até um sobrinho meu tem cavalo dentro, e planta na máquina, na rama, né? Rama mandioca, né? Mandioca, é. Hoje tá na máquina, hoje ainda acabou o braçal hoje, Chico. Acabou o braçal. Só na máquina hoje. Então planta ruim, assim, vem o carro mais de máquina direto, você tá assim? Veio um cavalo para no meio. Ele vai puxando as enxadinhas. Tem um aradinho. Vai depois você vem capinar o que sobrar. O que sobrar você tira. Bate na enxada. Tá até o rapazinho para mim, não veio, mas não vai ali. Não veio. Então eu vou mandar um trator e capino o cavalo. Ô, seu Carlinho, a prefeitura ara de graça para vocês? Não, aqui tudo pago. Tudo pago. Tudo. Lá no Seu Zé, a prefeitura de lá, ela faz de graça. Faz de graça, não. A aração. Mas tem que esperar bem, viu? Tem que esperar. Não, para nós que antes, uns 20, 15 anos atrás, fazia, mas... Parou, não faz mais. Se nós fizer hoje, é tudo pago. E como que paga isso aí? Paga por hora. Por hora? Tá. Aqui tá 180 conto a hora. 180 conto a hora. Aqui a terra até plantinha, ó. A terra ali em cima, tá esperando chuva. Tá esperando enxugar ali. Ali, né? Tem chuva pra plantar. Ah, tá esperando chover na terra. Ali vai plantar rama de mandioca. Aquele açude que tem ali, eu não lembro de ter da outra vez. Não, esse açude é novo. É novo, né? Ele tá com uns 8 meses. É sua terra ali? Não, é do vizinho. Vai criar peixe, será não? Ah, esse eu não sei, se pode deixar. O meu aqui, eu tenho. Depois nós vamos gravar no açude. Ah, nós nunca descemos lá, né? Não, hoje vamos lá. Nunca descemos. Gravar os peixes lá. Vamos lá, vamos sair aqui. Tem que café, Chico. Nós já tomamos no tio Zé. Dá um leite pra mim, Mas nós estamos com o pezinho com leite aqui. Leite? Vamos tomar, vai. Vamos tomar então. Eu vou tomar. Não, mas tem que fazer farinha, né, cara? Ah, tem que fazer? Então tá bom. Esse é leitinho natural, é orgânico. É bom para soltar o intestino, né? É, não, mas isso que é orgânico, Chico. É orgânico? É, não tem nada de química nessa cidade, né? Não tem nem Vomec, né? Não, esse não tem nada, não. É, que você nunca deu, né? Não pico para quase leite, pra gente, né? É nós que vai tomar, né? Não, mas não pico mesmo. Tá bom. E agora da cidade tem água, né? Tem puro. Não, da cidade eles falam que é leite, né? É que leite, mas não é. Mas o leite é esse aqui, Chico. Esse é o verdadeiro. Esse é leite. Esse é o leite puro. Você viu que tirei da vaca ali, né? E, né, a vaquinha dá leitinho, hein? Não, mas não, essa vaquinha dá um copinho de leite. É que eu não tiro tudo do bezerro. Não, porque o bezerro tá... Então, você não tirou tudo, eu fui lá. Mas, tipo assim, pela idade que ela tem, que ela já enxertou, né, ela tem que secar mesmo para descansar, né? É, para descansar. Mas nem espera ainda... Ela vai uns 4,5 para mamar ainda. Eu já tirei leite. Eu já tirei leite. Então, depois vamos pegar os bois, hein? Ah, vai pegar os bois, vai mostrar o boi? Não, vou filmar isso depois. Vamos. Vou dar um tato de peso aqui. Eu tava pensando o que eu vou filmar lá, mas o senhor já ajeitou tudo. Não, já tá, não, é. já falei pro Carlos. Tá bem conversado. Ah, o Carlos não falou, eu falei, o que nós vamos fazer lá? Vamos conversar? Achar que nós vamos ver, eu falei pro Chico. Não, faz tempo que vai ver um filme aqui. Ah. Né? Mas eu queria que o senhor falei, comigo o Chico, eu vim aqui. É. Né? Então tá, tamo aqui. Que funcionalidade, né? Meu Deus. 2 anos que nós não corremos. 2 anos, vai 2 anos, né? Só que eu vejo o filme do senhor, tudo, todos os filmes. O senhor assistiu tudo? Agora, quando chegou, Chico, você tinha um vídeo do senhor semana passada aqui, de Paraíso. Ah, o senhor assiste? Assisto tudo, sim, Chico. É. De Paraíso, a moça criada, a mulher criando a Pô Neneco. Sei. Ela tem 80 anos. Aham. E comprou um arquivo politeco com dinheiro pra mãe. É. Quem que é ela, Chico? Quem que é ela, Cal? Não, mas tá aqui, é... Mas eu que fiz? O senhor fez, né? Foi agora recente, agora no... Não, mas... 2023, né? É, será? O senhor fez agora semana passada, 2023. Comprou terra com dinheiro de pamonha? Dinheiro de pamonha, a mulher tem 80 anos, ele tem o sobrinho dela que faz pamonha, paçoca, isso não tem não. Ah, eu sei quem que é. Eu sei quem que é, é a avó do Raul que faz aquelas pirâmides. É. E tem, o senhor falou o nome até do seu Gerardo Chico. Isso, é verdade, é. Mas faz tempo que eu filmei ela. Não, em 2023, Chico. É, então foi no começo do ano, né? Foi no começo faz tempo. Mas o senhor que fez, o senhor que fez. Foi, não, agora foi, eu tô lembrando. É que se o senhor não fala o nome, as coisas a gente não lembra. Não dá, Chico, agora não sei. Não sei se é Lourdes, será que é Lourdes? Não é Lourdes não, Chico. Não é Lourdes não, é outro nome. Mas você não deu. Tava ela e o neto dela. A mulher dele, a Mariana apareceu pouco. A mulher dele, é. A mulher do rapaz apareceu pouco. Apareceu pouco. É, pouco. Mas ela daqui também, a mulher dele. Não, dessa de Paraíso. De Paraíso, é. Porque ela apareceu pouco no filme. É isso, apareceu pouco. Eu não quis falar muito. Faz uns 10 dias que assistiu o filme. É. Eu tava sentando na hora, deitado numa rede meio clandestina aqui. Tem uma rede clandestina aqui, né? Rede clandestina? É, uma rede clandestina, né? Por que é clandestina? Ué, é uma rede encoberta, né? Encoberta? É, amarrada uma corda, né? Não aparece, né? Não, eu tirei agora aqui. É, então... Peraí, seu Carlinhos, o que é esse negócio? Batata doce? Essa batata aqui, essa aqui tem 4 quilos, cara, Chico. Isso! 4 quilos de batata aqui. Mas onde você arrumou isso aqui? Aqui, na minha... É sua? O que aconteceu? O senhor botou adubo demais? Não. Olha o tamanho da batata doce, gente. É orgânica. Batata doce? Olha só, é da branca? Essa é da amarela. Da amarela. Não, depois vamos compartilhar. Caramba, eu reservei tudo lá. Ah, ô seu Carlinhos, eu queria um pouquinho de rama de batata, porque as minhas ramas, o rato comeu as batatas, acabou a rama. Não, tem lá. Tem uma tumba que vai citar. Eu quero rama. Depois eu vou arrancar a tumba, você vai levar batata mesmo. Eu levo? É, eu reservei lá a tumba. Eu quero a rama porque eu preciso plantar, tá na época de eu plantar agora. Não tá, Chico. Não, pra mim tá, porque eu tô mexendo na terra, porque depois eu viajo aí não posso. Não, tá na minha época. Não, Chico. Eu entendi o que o senhor tá falando. A batata, se você plantar ela em novembro. Tem que esperar a chuva, né? É, novembro. Em novembro plantei 3 tumbas, tem uma lá embaixo, sem mexer. Foi o que você falou, tumba? É, tem que fazer tumba. Você fala tumba, né? Parece uma tumba mesmo, né? Não, tem que fazer mesmo, se não fazer tumba não é. Tem que juntar essas caiadas, né? É isso que você tá falando. Não, você fala uma tumba lá e depois você... Ah, você não junta cisco? Não, nada. Nada. Não. Agora que eu mandei pra cá, eu não tenho. Agora eu tô jogando os teus, a dupla. O bagaço já tá na hora. O bagaço da cana. Podia ser bem fazer. É. Mas depois não vamos lá, mas tá na hora. Vamos. Não pode esquecer da namorada, hein, seu Carlinhos? Namorado? O senhor não arrumou ainda, seu Carlinhos? Não arrumou nada, mas o senhor tá fazendo muita seleção. Não, mas não. O senhor tá querendo uma perfeita, é isso? Ué, porque eu sei que muitas procuraram o senhor já, né? Não, aquele filme que o senhor lembra lá, a senhora... Choveu de... Mais quando mulher que choveu, mas tudo de longe, Chico. De longe? Tudo de São Paulo, Rio de Janeiro. Mas elas queriam namorar de longe? Ou elas não queriam vir morar aqui? Não, não, mas isso não é meu, como é que eu vou fazer uma melhor de São Paulo? Peraí, o senhor quer namorado ou o senhor quer mulher pra ficar, morar com o senhor? Eu quero mais um companheiro, né, Chico? Companheiro pra ficar aqui? Oi, vai conviver junto, né? Conviver junto, lógico. É. Eu acho que é o melhor mesmo. Mas nenhuma topou, então? Não, aqui teve 4 que já... passou? No tempo do filme, exemplo, tem 4 mulheres aqui, né? Sei. Veio uma de Tajubá, Ficaram quantos dias aqui, mais ou menos? Bate-puxa. Bate-puxa. Veio e voltou. Voltou. É, porque é de hoje, né? É. Veio uma de São Paulo aqui. De São Paulo, de Tajubá. Tajubá veio uma outra. A outra esqueci. Mas foi o senhor... Veio uma de Porto Alegre. Mas o senhor que não quis ou elas que não... Não, ele era aqui só para conhecer, Chico. Ah, só para conhecer. É, comecei até uma mulher de Tajubá mesmo, saiu para cá. Chegou aqui umas pernas para esse perdeu na estrada. Sei. Chegou, saiu de lá de Tajubá, foi lá na onde o senhor gravou, que é o homem, aquele barbudo lá, o Garzone. Garzone. Foi lá para buscar fubá. Sei. Deixou um pio para mim aqui. Ele botou a gaita com a mandioca, né? Com a mandioca, você já faz. No começo, assim, quando eu vi, né? Com a mandioca. Porque até de minha comida dele para mulher, eu vou laranja, eu vou bastante coisa aqui. Mas só que você perdeu no estado. Mas aqui não é fácil chegar. Se eu não viesse com eles, com essa turma, eu não chegava também. Tem que perguntar. Perguntando, chegou aqui às 6 horas da tarde. Então pousou aqui? Não, foi embora. Foi embora? Foi. De noite? De noite. Nossa. Daí eu peguei a perna, ela veio por aqui pro Ouros. Pra Ouro, né? Daí ela veio embora para Paraíso. Daí eu peguei a perna assim, ela seguiu e foi embora. Depois passou uns 4 anos e encontrei de novo. Não ligou mais também. Escuta, mas então você quer que bota o número de telefone de novo aqui, não? Ué, isso é põe aí, né? Põe, né? Então o Cal vai me passar o seu número de novo aí. Nós vamos fazer propaganda, né? Ué. O homem trabalhador, ele tira leite, planta, faz rapadura, tem casa, tem terra, né? Tem. Legal. Ah, já sai quente a água aqui? Já sai quente. Já sai meio quentinho. Já sai quente mesmo. Porque é pra adiantar o café, né? É pra adiantar o café. Eu tô sem nada de café. Não. Eu tomei... Você não quer um café? Não, se o senhor fizer, eu tomo um gole, porque eu quero experimentar o seu leite. Então, mas é pra tomar... Eu vou tomar um gole só. Ah, o tio Zé toma também. Toma. O tio Zé toma café. Deixa eu pegar. Quer café de rapadura ou quer café de açúcar? Rapadura, lógico que é de rapadura, né? Rapadura é o bom. E o fogãozinho ali? Ali tem o cômodo do fogão, né? Ali tem o fogãozinho do fogão. Eu já vi que o seu almoço aqui é prático, né? Ó, tem sardinha em lata e tem molho de tomate ali. Tem os ovos. E tem ovo. Olha lá, a rapadurinha que tá... A rapadura não vai café. Vou botar no café. Ela ficou dura, né? Porque a rapadura... Não, mas a rapadura dura mais, né? Dura mais. A outra janela, né? Porque a rapadura daí derrete mais rápido, né? Olha que belezinha, gente. Ó, vocês não acreditam o cheiro que tá aqui de bom. O cheiro dessa rapadura. Cheiro de rapadura, né? Nossa. Também essa aqui tem aroma, né, Chico? Essa aqui é pura mesmo, você viu, né, Cal? Mas o senhor põe o café pra coar junto com a rapadura? Junto. Mas o senhor põe tudo isso de rapadura no... Não, pra endossar ela. Pra endossar mesmo, bem endossado, olha lá. Bem endossado. Aqui a rapadura é pura, o leite é puro e o seu Carlinho é puro também. Tudo orgânico, isso. Tudo orgânico. Tudo orgânico. Olha que legal, gente. A tábua dele já é uma tabona mesmo. Ela pode ferver aqui, ó. Isso. E o café só não seca ele aqui, não. Olha o Caldinho, você tá vendo? Oi? Não, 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 obrigado, obrigado. Não, eu não quero não. É gostosa essa rapadura, viu? Já experimentei. Só o cheiro já dá pra sentir que ela é boa, né? Olha lá, esse aí que é bom da rapadura. Fala de pingue rapadura, ele parece. Leva pra dentro, Zé. Leva pra dentro. Olha lá, olha lá, olha lá. Pode pegar o banho, Antônio, tadinho. Tudo que é doce, vem da cana, ele gosta. Até onde mesmo é... Eu vejo o carro ontem, tinha ontem, né? O senhor pensou que era ontem, né? Eu ontem fui, saindo aqui meio-dia. Não, ontem não era. Até levei a rapadura, tá no carro ali, né? Nunca tirei. O cara levava uma coisa pro carro, um cabo chico, até a dele já deu pela mulher, né? Da rapadura. Mas depois, daí eu liguei pra você, né? Não entendeu. Depois chegava... Onde a gente tava não tinha sinal, seu Carlinhos. Então, daí eu mandei a Cida ligar pra você, né? Não entendeu também. É, nós estávamos filmando ontem. Eu estava na cachoeira quando ele falou mesmo que tinha que estar filmando, mesmo, tio. Nós távamos. Mas eu enganei o dia. Enganou o dia. É, hoje. O senhor estava muito ansioso para encontrar nós. Não, que eu ia ser. Eu falei que eu ia ligar ontem para nós marcar o horário para vir hoje. Era para marcar, né? Ele entendeu que era ontem. Que era ontem. Já falei, não, caiu, mas você botou um dia, Chico, curar uma boeta pela, né? Porque o meio tá falando isso, o carro vai que é o... O senhor ia curar o quê lá? Curar a boiada dele. Boiada de carro dele, para nós... Ah, curar a boiada. É. Porque o Caguai, o senhor não tá, sabe, longe, o Caguai que tá fazendo o filme, né? Ele tá... Já tem... Bambino, não, ó, Brasil, quem tá fazendo esse menino aqui. Não, mas esse... É os dois, parceria. Mas, Batman e Robin. Bom, nós já tem já, viu, Chico? É. Nós já tem já 16 filmes que o Bambino já fez. Quanto? 16 filmes, né, meu? 16 filmes que nós temos já, com você aqui. Vocês fizeram 16 filmes com ele? Chico, então nós vamos botar o link lá pra ver. Ô, Chico, tá aqui, Chico. 16 filmes. Já lá, oi. O senhor tá craque agora no celular, então? Não. Aí, o que você sabe? Esse aqui nós fizemos domingo. Lá, aqui no leite, né? Ah, daí você manda o link pra ele. Não, aqui é... Aqui não é aquilo que não é meu. Aí é o seu Silvestre, aqui é de Brazópolis. Esse é Brazópolis. Então... Aí, esse aqui nós fizemos lá no barreiro, Chico. Você já viu? Nós já fez, não? Já viu? Eu já vi, ele manda pra mim. Semana passada nós tivemos uns 4 filmes, só com... Eu sabia que tinha 16 filmes. Isso tá importante agora. Esse aqui no barreiro, no barreiro, fez 4 filmes. Olha hoje aqui no Joia, aqui, ó. Os encontros. Olha hoje aqui no Joia. Vocês estão... Mas será que deu 16? Já. Ele tá contando. Não, tá tudo aqui, calma. Tá tudo ali. Ah, o famoso que do filme. O mais famoso é o que ele tava na capa falando assim, um carreiro de tradição procurando uma namorada, né? Não, o carreiro raiz, você vai? É, o carreiro raiz. Aqui, carreiro raiz, aqui, tá ligado, né? Um carreiro raiz que procura uma companheira. Isso. Então vamos divulgar isso aí. A gente vai botar aqui na descrição do vídeo. Porque daí nós vamos cercar de todos os lados. Mas nós estamos para filmar agora também um que vai ser top também, depois que a sua boiada estiver pronta. Porque, ô Chico, daquele filme que nós fizemos, lembra? Eu tinha um celularzinho rural, né? É. O senhor não via, né? Não via. Depois eu comprei isso aqui. O senhor comprou isso aí? Mas quantas horas o senhor passa por dia olhando pra isso aí? Ué, tem dia... Tem dia que o senhor esquece do serviço? Não. Mas é bonito ver, né? É só mais à noite. É só mais à noite, tá? Eu falo junto, sempre lá na rede clandestina. Ah, na rede clandestina? Vai pra internet. Vamos ver se tá fervendo a água já aqui. Ainda não. Esse gás tá com preguiça. Não, mas... Nossa casa com o Chico Abelha. Vai aí. E o fogãozinho a lenha, o senhor tá usando, seu Carlinhos? Eu uso, fica direto. Direto? É. Almoço já. Ó, o seu Carlinhos tem cooktop aqui, tá muito chique na roça, né? Não é nem fogão, mas é cooktop. Que a turma fala cooktop esse nome aqui. Ah, é? É chique, é. Ah, nem sei. Olha lá. O formigão. O formigão aqui, ó. Tira o braço, não tá com o braço ainda? Não tá. Sim, leva a rapadura inteira já. Não. Olha lá, gente, peraí, olha o tanto que ele tá comendo de rapadura, gente. O senhor não tem diabetes não, tio Zé? Nada. Doença nenhuma. Não tem doença nenhuma. 77 anos. Oh, beleza. 77? É, diz ele que não tem doença nenhuma. É? É. 77, hein? 700 é um ano bom de Fusca, hein? 75, mas tem a idade do Jairzinho, do Jairzinho do Rato? De quem? Jairzinho Jorge? Ah, eu não sei quem é. Não, o Gerardo Chico tem 87. Ah, o Gerardo Chico. Tem 87, né? 87 agora, né? 87, 7 de 27 de agosto. Ah, então tem 10 anos a menos. Não, ele tem 67? 77. Não é 87. 77? Diz o tio, né? Ué, então tu tem a verdade do Gerardo Chico também? Não, o Gerardo Chico é mais velho. Ah, é 80. É 87. É 87 mesmo. Dá pra ver, ó, ele tá conservado aqui, ó. Só olhar a pelezinha dele, toda. Os dentes, tudo bom, olha lá. O cabelinho tá caindo. O cabelinho não tá nem branco ainda. E esse feijão aqui é seu, seu Carlinhos? É meu. Feijão é tudo orgânico. É tudo daqui? É tudo colhido aqui na minha terra. Que beleza, né? É tudo orgânico. Eu ia perguntar pro senhor, quando o senhor planta o milho, o senhor planta o feijão depois também, não? Não, eu planto feijão só aqui, Chico. Ah, separado, então. Separado, porque planta no meio do milho não abarca o milho, né? Ah, o milho abarca o milho, então pelo sorteio. E pra capinar também piora? Não, capinar é a mesma coisa. É a mesma coisa? Só que do milho, abarca o feijão. Abarca o feijão. Até eu plantei um pouquinho de feijão, plantei lá embaixo do punhado. Tá. E lá no fundo agora, embaixo, eu gostei, não vou plantar milho aqui, pra mim fazer silo. O senhor não gosta de misturar, então? Não, não mistura. Mas pedia a mim, não misturava, né? Era milho, mandioca, tudo junto, né? Tá certo. O problema é capinar. Então, isso é capinar que é ruim, né? Isso é ruim. Tá, agora a gente separa. Você planta tudo, o milho separado, mandioca separado, tudo separado. Tá. Não mistura mais. Não. Tá certo. É tudo aí. Mora com a casa, né? Eu acho. Ah, é? Eu lembro de um, né? Já vendeu? Não. Já de um, né? Tem um que o Chico filmou aqui, ó. Os outros vão moram lá no Bananeiro, lá embaixo. Era maneiro. Aqui. Aqui é meu irmão. Ah, teu irmão? É. Não pode estar batendo feijão lá, tá juntando feijão. Não tá não. Não ri. Calma que eu fiz sempre ficar o boiado. Ah, vou mostrar a mão dele com a rapadura aqui. O produto do crime. Olha só. Vou dar um sarcinho pra ele. Você viu o café aqui? Ai, gente, se vocês querem ter saúde, coma rapadura na mão, assim. É uma rapadura do seu Carlinhos. É, não é qualquer uma, né? Ô, seu Carlinhos, eu perguntei pro tio Zé se vai chover hoje. O que o senhor acha? Ué, o nosso tempo tá pra chuva, Chico. Tá pra chuva, não tá? Tá pra chuva. Capaz de dar umas pingadas aí, né? Ah, vou mostrar passando café. O senhor quer café forte ou fraquinho, Chico? Do jeito que o senhor quiser. Não, mas isso aí do senhor, é isso que quer. O meu? O senhor quer fraquinho? Mais fraco, acho que é mais fraco melhor. Igual o café da roça que é mais fraco, né? Não, você quer fraquinho de pó? É, fraquinho de pó. O café de rapadura demora um pouquinho passar, porque o danado é... É, entope, né? A rapadura tem aquelas partículas assim que... Então, ele não é... Tem a poeirinha da rapadura. O café de açúcar, né? É, o de açúcar passa rapidinho. Eu tenho um de rapadura, demora um pouquinho. Tem que ferver ele. Eu já vi que os potes dele aqui é tudo de liquidificador antigo, né? Não, esse é pro leite, é pro café, é liquidificador. Provavelmente o liquidificador dele tá guardado no liquidificador. Pode ser, né? Por isso que é a turma da rapadura, né? É. Eu pensei que ele ia lamber a mão. É, eu pensei. O que, Chico? Não, porque o tio Zé acabou de comer a rapadura, ele foi lavar. Mas ele podia lamber, né? Pra não perder nada. Ah, não. Chico, mas daí que eu dou na mão. É, não limpa de uma vez, né? Não tira a veia, tá lambendo os beijos, velho. Não dá na mão, não foi até lá meia mão, mas foi... Aí tá caçando copo, porque não tem copo. Não, tem copo, que eu guardei os copos tudo. Mas o senhor não lembra onde você guardou esse? Toma todo mundo no mesmo copo, então. Não pode. Eu gostei dessa sua parede aqui, é bonito isso aqui, viu? Não, é... Essas estrelas. Então, bonita ela. Não, eu tava tudo que você não viu que eu busco, tá guardado. O senhor não usa farinha de milho no café, no leite, não? Não, eu coloco aí, velho. Farinha de milho, né? É. Eu misturo... É gostoso, é? Eu misturo um café com leite... E a farinha de milho. E a farinha de milho. Eu me dá, cara. Mais um leite nesse leite, que ele é leite gordinho. É. Leite que é gordo, mas gordo não. Olha, Chico, pode lá, Chico. Vou servir. Papai tomou leite. O senhor quer comer com farinha, Chico? Quer comer com farinha? Pode ser, mas eu vou botar só um pouquinho pra engrossar, não, sabe? Aqui. À vontade, aqui. Eu nunca tinha visto café com farinha de milho. É, a turma come. Não. Vou botar um pouquinho. Quem ensinou o senhor a fazer isso? O quê? É pôr farinha de milho no café. Não, mas isso já é antigo, é o tempo do meu avô. A turma... É normal. Não, mas é só pra engrossar um pouquinho. Então, o copo meu tá lá pra lá no copo. Olha, Torinho. Mas o senhor ferve o leite? Né, sem ferver. Não. Nossa, é mesmo. Aí, ó, café com leite e... Quer que eu filme aí, Flávio? Nossa, tá virado aí já. Tá virado. Seu Carlinho, tá uma delícia. Tá muito bom. Tá docinho o cafezinho? Não tá doce demais. Eu vou experimentar o café. E eu botei um leitinho. Gente, tá uma delícia. Vocês não sabem como isso aqui é bom. Calma, não tem nada a ver com... Café com leite que você toma de outras coisas. É uma delícia isso. Eu tomei, pô. Eu tomava quando eu era pequeno, minha avó fazia. Não, porque eu sei que você evita, né? Hã? Eu sei que você evita por causa do açúcar. Ah, eu evito por causa do açúcar, porque eu gosto mais de... Mas não tá muito doce. Nossa, que coisa boa. Seu Carlinho tá muito gostoso. Achou os copos novos, olha lá. Parece... Café de garapa, né? É... Meu Deus do céu, eu tô com o nome aqui na cabeça, mas eu esqueço. É um café com leite, mas ele é um café com leite, ele fica grosso, forte. Fica forte. Vou pegar pra você experimentar. Nossa, como tá bom. Gente, isso aqui é um alimento. Alimenta de verdade. Sustenta, então? Sustenta. Deve ser por causa do leite gordo, eu acho. É o leite gordo e a rapadura. Esse leite aí é um leite bem... Ele parece quase um leite condensado, né? Mais ou menos. Mas é porque ele é grosso, né? Tem gordura. Não é bom? É outro leite, não. É um leite forte, pra qualquer um, não. Tanto que tem gente que põe água no leite de vaca pra poder deixar mais... Mas de boa, né? Diluir, né? Quando é que nem o tio já bebe... Seu Carlinhos, acho que eu vou tomar mais um pouco. O tio tomava na vaca, né, tio? Tá muito gostoso. Não, Chico. Eu vou pegar uma vaca. Ô, Chico. Oi. Chico, o tio bebe... O tio mamava na vaca. O tio mamava na vaca. Deixa o Chico sair daí. Vê, seu Carlinhos. Ah, você vai esperar eu sair? Mas eu não tô mordendo hoje, não. Hoje tá bonito, hoje, Chico. Hoje tô manso. Oi, tio mamava na vaca. A vaca? É mesmo, tio? Pode vir mamar aqui, ô tio Zé, pode vir. A vaca é toda sua aqui, ó. Ah, esse é o leite com farinha. Eu ainda botei com farinha. Então, dito quando eu era pequeno. Esse aqui é meu. Faz o seu aí. Isso aqui tá muito bom. Café, eu adoro café. Nossa, seu Carlinho tá muito gostoso. Eu ia tomar só pra não fazer desfeita, mas eu repetindo. Meu, cara, o Chico fica obrigado se gostar das coisas que a gente faz. Não, mas... Depois, neném, quando gosta do Chico. É tudo orgânico quando você chuguei da vaca. Mas isso não tem mais, né? Essas coisas não tem mais. Não tem mais. O cara pegar, porque mesmo o pessoal do sítio, eles não tem aquele dom do pessoal do roceiro antigo. O pessoal que vem na roça, às vezes de fora, eles fazem aquele café que nem eles fazem na cidade. Eles não sabem que adoça com a rapadura, vai na água, vai no pó. Isso é um outro tipo de café. Tá muito bom. Viu, Gil? O café de rapadura com de açúcar, o café de rapadura tem outro gosto do açúcar, né? O senhor ainda perguntou se eu queria com açúcar? Não, mas eu não. Então, mas... Se eu venho aqui porque eu quero coisa boa. Eu sei, Chico. Eu não quero. Educação, né? Educação, né? Eu não quero. Não, eu não bebo, eu não quero de rapadura, de açúcar, de açúcar. Então tá aqui, né? Eu fui criado com café de rapadura. Eu também fui. Uma delícia, gente. Gente, tá muito bom. Obrigado, Chico. Oi? É outro gosto, né? O de açúcar e da rapadura. O de açúcar não tem gosto. O leite... Machuca a gente, o de açúcar. O leite puro com café... Ele fica, com a rapadura, ele ficou grossinho. Ficou bem gostoso. Por causa do açúcar. uns cafés que é tão adoçado que o açúcar chega a... é, machucar a garganta. Né? Rasgando a garganta de doce. Nossa, seu Carlinhos, foi maravilhoso, viu? Eu juro mesmo. Tá bom. Parece que era comida que eu precisava, eu nem sabia que eu precisava comer isso agora. Né? Depois não é mesmo, não gosto mais. Depois, mas não, já foi bom para essa hora já. Isso, muito isso. Legal. Obrigado, isso, viu? E aí fica muito satisfeito, né? O senhor vir de novo aqui na minha casa, aqui na minha... E gostar, né? Fazendo filme que nem, né? Como eu falei, faz 2 anos que nós encontra, né? Esteve aqui, né? Mas nós vamos contar mais sempre, Chico. Não vamos ficar com isso, não. Vamos. É legal, né? Mas não estranha porque eu demoro pra vir, viu? Não, mas isso aqui é mais vez. Mais vez. Legal. Então tá bom. Eu lembro que o senhor falou que ia matar um porco, lembra? Sim. Mas daí não sei o que não deu certo, o porco? Não, mas nós estamos aguardando o dia, né? Ah, tá. Aí nós vamos fazer, nós vamos. Mas o porco tá aí já, não? Não, nada. Ainda tem que comprar o porco. Eu já falei, já comecei. Eu ia fazer uma leitona na fornalha, lembra? Ah, não, é verdade. Aí começou aquela chuvarada do caramba, as estradas ficou muito ruim. O seu Carlinhos parece que o cara que tinha... feito um negócio que parece que não deu certo. Aí não deu pra chamar nós, né? Aí não, ele não fez. Nem fez. Não, não. Mas cadê o porco, então? O porco não tem que comprar ainda. Ah, tinha que comprar. Fazer uma parceria com o seu Joaquim. Ele vem com o porco e vocês assam. Ele dá certo também, né? É, o seu Joaquim Rata. O senhor não gosta de engordar o porco, então? Não, cara, Chico, também faz um chiqueiro pra me engordar, mas não tem que fazer o chiqueiro. Tem que fazer o chiqueiro ainda, né? Eu tenho o chiqueiro ali. Tá. Meu virou, né? Agora virou galinha de galinha. Mas fácil comprar, né? Não, porque o chiqueiro, bicho, aqui agora eu não posso criar porco aqui na Berterreiro aqui. Não? Não, por causa do engenho, né, Chico? Ah, por causa do engenho, não vai misturar as duas coisas, né? Não vai o chiqueiro pra mim, tem que fazer lá embaixo agora. Tá certo. Lá no final vai, né? É. Por causa que dá muito cheiro, né? Tá certo. É, então não posso fazer chiqueiro pra mim, mas na beira do engenho. Seu Carlinhos, nós vamos ver as batatas doces lá agora? O que o senhor programou? Agora nós vamos... Não quer guardar isso aqui, porque a galinha não pula aqui em cima, não? Não tem galinha. O leite você não guarda na geladeira, né? Ó o chato, ó o chato. Melhor, né? A vaca pura, ele dura bastante. Não, dura, mas se deixar aí, às vezes a galinha pula em cima, né? Ô, Chico, agora, Chico, aqui o fogão é o fogão feio. Era diferente. Não, agora é o fogão aqui, mas tá bagunçado. Aqui tá umas coisas de ração. Ah, o senhor quebrou, né? Não, agora eu fiz o fogão, outro fogão. É outro fogão? Não, é. Não, mas peraí, isso aqui... É o meu fogão. A base é a mesma. É a mesma, mas só que eu modelei aqui, ó. A parte de cima, é. Ah, porque tinha saía muita fumaça, né? Não, aquilo era tudo feio, tudo, né? Não tinha essa parte aqui. Não tinha. Mas só que tá aqui o meu pedreiro sumiu. Quem? O pedreiro sumiu. Ah, o pedreiro sumiu. Eu falei, mas o fogão não fica... Funciona assim também, né? Não funciona assim. É, não precisa ficar bonito. Não, ele aumentou a taipa aqui, né? Não, a taipa é a mesma, só que eu não tenho... Não, ele aumentou um pouquinho. Aumentou o triângulo. Esse aqui, olha, eu fiz. Então, aumentou aqui, a chapinha. Agora aqui só botei a massa e... Então, mas tem um pedreirinho pra fazer serviço comigo, mas eu uso mesmo. Ou acho que ele não tem a manha, né? Ele fez aqui, no outro pedreiro, vai comer vai vestir aqui, eu quero... Tem que deixar a tampinha, Então, é pra fazer tudo que daí eu asso bolo aqui, asso... Ah, só tá assando as coisas. Né? Naquela época você vê que não tinha forno. Não tinha forno, agora não tinha. Legal. Eu asso bolo, biscoito... Ô, seu Carlinhos, na hora que esse fogão estiver pronto, a mulher vai chegar. Porque elas querem ver o negócio bonito funcionando. Mas o fogão tá pronto, Chico. Só fala agora... Mas como que ela vai limpar isso aí? Então, né? Tem que ser um cimento queimado, né? Tem que ser passar um... Escuta. O senhor vai botar cerâmica ou vai botar cimento queimado? Não, botar cerâmica mesmo. Cerâmica? Já é pra ter feito há tempo, acho que... Tá uns 5 ou 8 meses que é feito por quê? Já tá... Feito pra mim, então tá hoje pra ele, acabar de ensinar, né? Legal. Mas tá, vamos embora. Bora. Agora, Chico, eu vou dar um filtro ali. Ó o seu Zé, que olha os dois, né? Nas penas de pavão, olha lá. Olha o seu Carlinhos. Eu gostei dessa cerca aqui com as penas de pavão, seu Carlinhos. Aqui, ó. É pra enfeitar, né? Não, eu tenho que eu chego a 200 penas aí. Tá guardado que tiro de pavão, não... Capaz do pessoal até comprar isso aí, né? Não compra, Chico. Não compra, né? Não compra, porque as coisas, né? É, não sei que... Mas eu acho que se eu for no lugar certo, vende. É, vende. Vende. Ou em São Paulo, ou em São José dos Campos. Deixa eu lá cortar. O que o senhor vai reunir as boiadas? Não, vou dar um... Ah, pra mostrar o... Não, vou dar um capim pelo primeiro. Vamos lá, então. Tem coxo aí, não? Vem. Vem, faz hora de comer. Vem. Ah, tem o coxo ali. Agora tá tudo de plástico. Vem. Aí vem correndo agora. Ah lá, vem correndo mesmo. Olha. Tá acostumado com o trato, né, ô seu Carlinhos? Oi. Tá acostumado com o trato, né? É. Pô, mas essa novilha é bonita, hein? Essa vaquinha. Não, a novilha. Ah, a filhinha dela. Não, tá bem tratada, né? Vem. Mas essa filha dessa vaquinha aí foi inseminada, ô seu Carlinhos? Foi. Ela foi inseminada, essa novilha? Não. E que touro que cobriu? Gir? É o Gir. Ah, por isso que ela tá assim meio amora, né? É. É, Gil, o chifre dela. O chifre dela é bem Gil. Vai, vem. Vai. Saudável, né? Esse boi chama macio. Macio. É, e mansinho, mas olha. Assim, oi. Mas, seu Carlinhos, antigamente os carreiros, pelo menos da época do meu avô, era assim, os nomes combinavam. Hoje parece que estão falando os nomes tudo meio diferente. Ah, é, né? Se chama assim, que lá chama rochedo. Rochedo? Macio, rochedo. Então, esse aqui tinha que ser o Rochinha. Por quê? Não, porque rochedo e Rochinha. Assim, rochedo e Rochinha. Faísca e fumaça. Eu lembro que nós tínhamos um chamado faísca e o outro era fumaça. Pra combinar. É, dá sede mesmo, é muito. O cara enquanto perto desse boi. Oi, esse boi, quando tem coisa assim, dá um boi. Ah, pode ser que é. Ô, vai sair uma breganha aí? Ah, eu não quis comprar, né? Mas o cara também do seu Joaquim aquele dia. Quanto você dá? Não, mas quanto você quer? Mas quanto você dá? Quanto você quer? Ah, no porco, né? Quanto você pede, né? É, quanto você pede? Não, quanto você dá? É mais assim? Quanto você dá? Vai que eu vou oferecer as coisas dos outros agora. É só cotar na bolsa do gado lá, ó. Ah? Puxa lá na internet, a bolsa canal do boi. Canal do boi. O boi compra as joias, hein? Compra as joias. Joia? Quantos quilos pesa aqui, mais ou menos, no zóio? Esse baixo dá umas 12 já. 12 no olho? Dá. E não parece, mas esses meio curtinhos... Não dá. Esse boi aqui tem sangue de gozerá. É? Tem um pouco de sangue de gozerá. Gente, e agora, hein? Mas ele é adulto já? Tá crescido? Não. É novo, né? Aí, ó, esse boi que eu comprei, o vizinho de lá, eu chamei o Zé aqui. São Carmo. Faz 5 meses que eu comprei ela. Tava do lado da casa do tio? É, comprei. E aí, tio, mas o senhor não comprou, tio? Perdeu. Eu não negociei comigo. Eu não negociei comigo. É, tá pra frente da casa dele, tem a casa dele, tem mais 3 casas nesse... A frente, comprei lá. Eu falei pro tio que esse negócio de dormir depois do meio-dia acontece aí, ó. Perde os negócios. Essa de boi eu comprei. Não, eu comprei e falei um negócio. A gente pensa, a boi bem magra. Ah, bem magra? Nossa senhora, agora tá gordo, porque agora tá aqui no coxo aqui, ó. É por isso que o Zé não viu. Hã? Por isso que o tio Zé não viu. Não, nós passamos um cadeira lá. Não passei, porque quem foi comigo não, né? Fumo de casa, fumo de caminhão, pra trazer ela, né? E pra trazer, só que ela veio enjojada. O que é jojada? Jojada prende os dois. Amarrado. Ah, tá. É, amarra os dois, porque não levemos cango, né? E o Gnaldo que foi comigo, né? O Gnaldo que eu fiz de argil. Daí nós fomos de caminhonete, né? Nós reservamos, no caminho longe, né? Nós reservávamos, reservava, né? Porque eu vi um pouco tocando ela e de caminhão, né? Daí eu cansava, eu dava comigo pelo meu ganho, eu vinha com ela. Deu umas 4 horas de lá aqui? Nós cheguei. Vai pôr a argolinha na ponta do chifre ou não? Vou igualar. Nós, Chico, nós umas 3 horas de lá da casa. De lá da casa do seu Zé. Era longe, subi que morrão ali pra chegar aqui, oi? É. Oi, gastei mais de 3 horas. E a vez não escapa pro Páscoa, querendo comer alguma coisa? Não, porque ela vem jojada. Então veio junto, vem amarrado. Vem amarrado. Amarramos os dois, amarramos no pescoço. É pra isso já que joja, né? Não é jojão, porque fala Não, a marca, né? Aquele boi lá, ele é bonitão, hein? Então esse boi tá cagando, cão. Vai. Não, eu sei. Os bois de carro, quando ele chega numa idade, ele dobra o focinho, dobra a cabeça, dobra o pé, então, fica gigante. Essa boi tá na vaz daquele chão lá, mas tá lá, mas vem magra mesmo, faz uns 6 meses que tá comigo aqui. E ela veio redomona, cão. Não é moça, não. É redomona, cão. E hoje tá mocinho, hoje eu pegar aqui, eu faço o que eu quero aqui. Mas pô, eu pegar, pessoal. Eu quero esse boi, eu pego lá no pasto. Daí eu venho com a corda e chamando ele, ele para, eu pego no pasto. Mas faz uma juntinha de 4 pelo menos, que pra ficar mais bonitinho. Não, eu vou fazer mesmo, cara. Eu vou fazer. Então compra a minha lá, cara. Compra a minha lá. Não, eu quero fazer mas problema, você faz um problema. Vem cá. Você fala que hoje acabou o carreiro, hoje não temos mais para boi, Chico. Meu carro é muito, tinha carro, tinha tudo. Hoje acabou, hoje é tudo trator. Eu tenho caminhão de mim também. Então, se você gasta para fazer de boi com 2 horas, com 3 horas, o trator faz com 1/2 hora. Mas se o boi for seu, com o arado seu, o senhor não, que nem o pessoal de Maria da Fé faz, o senhor não acha que é viável? E que é bonito ver aqueles boi trabalhando. É bonito sim, mas eu falei, eu olhei muita terra, então bem muita terra, quer ver um terrão. Mas hoje mudou tudo. O tempo que gasta. Eu vou falar uma coisa que um amigo meu do rodeio falou pra mim. Que eu cheguei e falei pra ele assim, ô João, o pessoal fala, João, que esse negócio de pôr o boi no rodeio, ou pôr o boi no carro de boi, é judiação do boi. Aí ele falou pra mim, Cal, pensa comigo, se você fosse o boi, e você tem que fazer essa pergunta pro boi, se ele tivesse o raciocínio de responder. Isso. Você quer um ano de vida, você quer virar bife ou você quer trabalhar 30 anos, trabalhando pelo menos 1 hora por mês? Aí o cara falou assim, será que o boi vai falar, não, quero virar bife depois de 1 ano? Sendo que tem boi lá do pessoal do rodeio que eles, depois que ele não tá mais pulando, porque isso é coisa de minuto, né? 8 segundos. 8 segundos. E o boi fica, você tem que ver como é que eles tratam, é tudo desse jeito assim, ó, silo, do melhor, os boi descansam numa água, bebe água de qualidade, aí vai lá no rodeio 8 segundos, aí o boi vive 30 anos com eles lá. E morre no pasto, ele não vende. Não vende, ele morre daí. Isso, e bem tratado. Aí ele pegou e falou assim, será que se você chegasse no boi e falar, não, você quer viver só um... Porque se ele não for virar boi de rodeio nem boi de carro, ele vai virar bife, não tem jeito. Vai virar bife mesmo. É isso aí que... É, se cuidar dele, se guardar gordura, ele tem que viver. O senhor acha que esse raciocínio é o certo? Então, eu acho que no meu caso é mais certo, né? Se a gente fosse um boi, a gente escolheria viver mais. Né? Viver mais, lógico, viver mais. Mas isso aqui, mano, não. Quando eu pego, é a vida mais. Agora, né? Agora é mocinha. Eu acabei de mansar ela. O cara, quanto que é o valor do boi? Ih, tá querendo comprar mesmo. Olha, quando você me dá... Quanto você pega? Ah, agora eu não vou vender. Não vou vender um, ele quer fazer junto. Né? Então compra a minha lá, você põe 4. O padrão aí, não faz negócio, né? Assim, boi que eu paguei nela... Paguei nela, paguei nela 5,500. Com paguei, né? Tá junto? Tá junto aí. Então o chão lá queria 6 conto, eu fiz 5 pra ele. 5 pra ele, não, baixando 500. Se o chão paga 5 conto, o senhor paga, né? Chegou no 5,500. Não, daí ele deixou pra mim 5,500, um dos de caras tá feito também. Pra não dar pra ter dele. Você já viu essa, Chico? Como é que é a história? O porco que cortava o meu porco com dapadeira, com boi dapadeira, a gente cortava com doreiro para sarar. Cortava com doreiro, é porco. É tremedeira que dava? É batedeira. Batedeira que chamava. Que o porco batia, mas você cortava com doreiro, quando tava com problema, né? Cortava com doreiro e sarava. Ele sarava. Mas corta com que idade que corta? Não, quando dava o problema. Quando dá o problema? É, dá batedeira. Aí para curar a batedeira, corta a ponta. Tinha que cortar a orelha para sair, que saiu o sangue e sarava. Isso aconteceu com muita gente, que até com meu pai fazia isso. E a batedeira, qual que é o sintoma? Não, a batida na barriga. Bate direto, sim. É. Você lembra disso, José? Mas morre. Morre. Tem, mata. Mas tem coisa que gente que corta a pandoreia, Chico. Sei. É, daí, e aí sangra, melhora. É uma coisa sangrar o cavalo aguado, né? O cavalo aguado, se não sangrar, morre. Será que não era uma pressão alta que dava no bicho? Porque eu já vi falar assim, quando a pessoa está com pressão muito alta, você quer socorrer ela, você tem que furar a ponta dos dedos. Ah, será que não era isso? Não sei. O cavalo, Chico... O cavalo aguado, quando agua... O que é aguar o cavalo? O cavalo aguado... O cavalo é uma água... Que é judiamente agua, né? Você tem sangar debaixo do baco. Tem sangar ele, senão se sangar morre. Né? Você sangrou, tira que sangar é... Dentro de 3 meses ele... Já melhora. E essa hora. O senhor conhece aquela história também que o cavalo é picado de cobra. E o senhor viu que ele é picado. Tem uns que nem meu pai, meu avô, já sabia só de olhar. Ele pegava, montava no cavalo, mas lascava o pau até ele suar, o cavalo não morria. Então, mas... Isso aí é coisa de antigo também. Para sair o veneno, talvez, né? Não sei para que não sai, mas o cavalo aguado, o cavalo que é judiado, né? Não, isso aí é o que é judiado, né? O cavalo fica sem comer, sem água, agulha o cavalo. Então, mas aí esse negócio da cobra é uma coisa que eu vi antigamente. Hoje em dia tem gente que nem sabe mais. O senhor sabe, tio? É. Esse negócio de fazer o cavalo galopar, até suar depois que tomou uma mordida de cobra e ele não morria? Nossa, não sei não. É? É o pessoal lá de Cruz Vela também sabe disso daí. Eu não sei isso não. É. Meu avô fazia, meu pai, essas coisas. Ó a chuva armando lá, gente, olha lá. Tá armando, ó, seu Zé. O senhor trouxe a capa, seu Zé? Não vai chover não. Ah, não. Então se chover, eu deixo o senhor na chuva lá. Se chover, o senhor volta a pé pra casa, tá bom? Quer apostar? Quer apostar? Eu quero. Vamos apostar. Se chover, você volta a pé. E se não chover, aposto o valor do boi. Ah, eu sabia que ele ia chamar pro valor do boi. Ah, mas o senhor tá muito caro. Eu prefiro voltar a pé pra casa. É melhor voltar a pé do que pagar esse boi aí. Sei lá quanto que já tá valendo uns 5 mil cada boi desse aí. Quanto que vale cada boi hoje desse aí? Hoje baixou muito. Baixou a arroba do boi. A arroba do boi vale... 150. Mas o senhor pagou no preço da arroba ou pagou no... Eu paguei no burto. Ah, tá. É 5.500 custou. É mais invocado. Mas hoje o senhor não sorta menos de quanto? Hoje, Chico. Hoje, você pode vender. Hoje tem que valer. Eu não acho não, Chico. Eu disse o que o senhor quer, né? Eu acho, mas eu não acho 5 mil nessa boi, não. Por causa da roupa. É, porque baixou. Porque baixou hoje. Por que será que baixou, será? Porque as coisas falam que só sobe, mas como que a roupa do boi baixou? Baixou, foi politicagem. A roupa do boi caiu muito. Caiu. A roupa do boi teve até 300 e poucos. Então, mas na cabeça sua, por que o senhor acha que baixou? Não. Não sabe? Ah, isso que fala que é governo. É o governo? O governo falou que a turma tem que comer picanha. Ah, daí baixou. Baixou. Ele fala, mas se falar que é, viu o governo, vocês sabem, né? Não, mas não tem problema. Não, pode falar o que vocês quiserem. Ué. O governo é o governo. Quando eu dou o governo, né? Que o povo ia comer picanha, né? É. Eu falei assim, picanha, cano de pescoço, costela e o resto da coisa, vai jogar pro cachorro comer? O povo vai comer essa picanha? Não é? Isso não falou? É. Não, mas come as outras partes também, não come? Mas ele falou que o povo ia comer só picanha. A picanha é a carne mais cara? Eu não sei, porque eu não como carne. É mais cara. É mais cara. É mais cara que tem. Fala assim, cano de pescoço e fora. Vai jogar fora. Ah, entendi, porque só vai querer comer a picanha, né? Entendi, vai comer agora. Só picanha, gente. Entendi. O maiorzão, ele é meio... Não, é meio sinuadão. Vamos antes da chuva lá? Descer lá? Ou você quer terminar de... Não, agora já comeu já. Vamos antes da chuva lá abaixo? O seu Zé fala que não vai chover, né? Não, hoje, Chico. Hoje, imagina, hoje vai aqui também, Chico. Hoje não vai chover, não. Não? Ah, o senhor acha que não vai? Eu acho que vai cair uma... Vou pegar uma samba no espelho embaixo. Tá bom. Depois arranha pra cá. Mas tá bonito, viu?